Olá, eu sou o Edmilson e sou o pizzaiolo. O Eu Sou de hoje está mais do que saboroso. Afinal, o tema é pizza, um dos alimentos mais apreciados por todos os brasileiros. Um responsável direto pela tradicional Redonda é o Edmilson, profissão pizzaiolo. Edmilson nos revela como é o dia a dia de um pizzaiolo, um trabalho que exige responsabilidade e atenção. Eu acho que é uma responsabilidade muito grande, tanto minha como parte de cozinha, como garçom. Do início ao final tem que ser tudo completo, né? E é uma satisfação ver você daqui dentro, vendo a pessoa comendo, gostando do que você está fazendo. Sensação é como pintor, pinta um quadro e no fim eles põem, o pessoal gosta, bate palma, o artista faz um show. A nossa missão é essa também, fazer o alimento dele. E a satisfação total é ver ele comer e agradar o cliente. É uma satisfação grande quando a pessoa vem aqui no próprio balcão e pede a pizza como ela quer, ela acaba montando a pizza dela, mas não tem problema nenhum, o importante é estar agradando. Então muitos, embora muita criança venha aqui, maioria só são adultos, que gostam, tem curiosidade, igual vocês, a curiosidade de ver montando a pizza dele, forneando, indo pro forno, montando tudo certo. Às vezes até brinca aqui que quer, se pode ir lá para montar a pizza deles. Então, a transparência é tudo, né? E mãos à obra, ou melhor, mãos à massa. Aqui já é a massa pronta para ser aberta, indo para a montagem. Vindo para mim, já está aqui direto. Aí vamos começar desde o começo. Parece simples, mas a confecção da pizza requer atenção no preparo e, claro, a escolha nos ingredientes. E vale também a diversificação dos sabores. O Volabella Cap seja uma franquia. Então tudo que vem de novo para a unidade de Araraquara já foi usado pelo chefe de cozinha da própria franquia. Então essas partes de sabores novos, ingredientes novos, alguma coisa assim, já vem tudo preparado. Quando entra no cardápio da unidade de Araraquara, só vem alguém para mostrar como se faz ou vai para a unidade, para a franquia, para montar lá. Mas eles estão sempre renovando pizzas novas, sabores novos. Sempre está dentro do mercado mesmo, nunca deixando para trás nenhum sabor diferente. E com água na boca, o programa Eu Sou de hoje fica por aqui. Este é o Edmilson, profissão pizzaiolo.